pessoal, vocês acharam que eu ia deixar vocês sem esse gostinho? Logo eu, o rei do spoiler. Ó, vou deixar vocês darem uma espiada rápida em qual é esse desafio aí que eles mexeram nos obstáculos, ó. Aqui, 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 pronto. Pronto, só posso mostrar isso, tá? Segredo nosso, galera. Eu quero só ver a cara dos rolezeiros jogadores quando eles virem toda essa estrutura aqui. Rolê Clube de Férias. Apoio Chamequinho, promoção Amigos de Pelúcia, 9 modelos para você colecionar. Tá na hora de mais um Alerta Miraculous. Ué, gente, será que Luca Net vive? Não acredito. Esse olhar apaixonado da Marinette não engana. Peraí, e o Adrian todo tristinho ali atrás? Ih, parece que ele não tá bem. O que será que tá rolando? Essa e outras bombas estão vindo por aí. Fiquem ligados na nova temporada de Miraculous. Essa terça no Globo vai ser mais que especial. O dia começa quente com invasão DPA a partir das 7 da manhã. Temos um dedo nessa história. Vamos pra... Vamos direto pro clube. Os detetives saem de cena só às 6 da tarde pra gente acompanhar o Rolê Clube, que tá chegando na reta final. Quem será que vai ganhar? Às 7 da noite vamos rever o episódio Lastimador, de Miraculous. E às 7:30 é hora do episódio inédito, Sanguessuga. Nesta terça, a partir das 7 da manhã. Agora tem DPA.